Olá, internautas! Hoje, quarta-feira, dia 16 de novembro, está no ar a primeira edição do Clica Notícias. E um ônibus de uma empresa de turismo aqui de Brasília tomou na descida da Serra da Mantiqueira por volta das 15h30 desta terça-feira, em Pindamonhangaba, no estado de São Paulo, no quilômetro 30 da rodovia Floriano Rodrigues Pinheiro, e deixou 10 mortos. O ônibus fazia uma rápida excursão a Campos do Jordão depois de ter levado romeiros à Aparecida do Norte, cidade próxima. Na volta do passeio em Campos do Jordão, lotado com 42 passageiros e o motorista, depois de visitar a cidade de Aparecida, na região do Vale do Paraíba, o ônibus desgovernado tombou após bater em muretas de proteção. Um grupo de cerca de 30 pessoas protestou em Brasília contra a corrupção. Sobre uma forte chuva, os manifestantes se reuniram embaixo da marquise do Museu da República, na região central da cidade, na tentativa de fazer uma marcha contra a corrupção nos moldes daqueles que foram programados para ocorrer em várias cidades nesta terça-feira, dia da proclamação da República. Com a forte chuva, o pequeno grupo resolveu estender uma bandeira do Brasil e caminhar até a rodoviária do Plano Piloto, na região central da cidade. Vestidas de preto, as 30 pessoas também protestavam contra o governador do Distrito Federal, Agnello Queiroz. O PRTB vai pedir a cassação do mandato da deputada Liliane Roriz, atualmente no PSD. A alegação do presidente da legenda, Levi Fidelix, é que a parlamentar não comunicou que desejaria mudar de partido e, quando realizou a mudança, não apresentou justificativa. De acordo com o TSE, a troca de legenda caracteriza infidelidade partidária caso não haja uma justificativa legal para a mudança. O TSE somente aceita desfiliação nos casos de criação de partido, incorporação ou fusão de legenda, mudança substancial do programa partidário ou discriminação pessoal. Estaremos de volta mais tarde com a segunda edição do Clica Notícias. Até lá!